Aqui é o Morro do Campestre e a gente vai fazer um passeio até lá em cima. Dá pra ir de carro e vamos lá conhecer. E a dona Bárbara disse que quer ir a pé. Que ela quer ir a pé, ela não quer ir de carro não. Olá, dia 22 de abril de 2022, estamos em Urubici. É um dos primeiros passeios que vamos fazer agora. Eu vou mostrar para vocês aqui o Morro do Campestre. O negócio é alto para Bedel. Eu vou mostrar a parte que nós subimos aqui de caminhão, trucado e usando muita força. Olha só, daqui de cima, é muito alto. Eu não sei se no vídeo vai ter condições de entender a altura, a dimensão, a curva que a gente teve que fazer, um morro muito íngreme. São coisas normais aqui, né? Mas a gente se admira toda vez. É tudo muito alto, é muita montanha. Essa chamada aqui é a chamada Serra Catarinense. Né, Gisele? Tá mudinha aí, né? O que foi, Marcos? Gostando? Gostei. Muito show. Olha só o tipo. Muita adrenalina. Muito o que, mãe? Adrenalina. E o coração, como é que tá? Ai, tá pulando, pulsando todo o peito já. Tá forte. Muito bem, ainda tem mais um degrau, que é o último morro, esse que eu tô mostrando, ó. Nossa, Deus, mas é muito alto, eu não sei quanto que estamos de altura aqui. Olha só que troço, fantástico. E eu ainda vou lá naquele mais alto lá. Olha aí, Ademir, vamos pra você que tem medo de andar de avião, estamos quase na mesma altura. É, sabe que é uma boa? Entendeu? O avião passa bem pertinho de nós aqui. Achei que esse morro aqui era o último das fotos anteriores, mas olha lá, ainda tem mais um tanto para subir. Eu já tô questionando as minhas pernas. Ó, o pessoal tá falando aqui, ó. Olha ali, mais um pico ali, ó. Só para vocês verem. Meu Deus, esse negócio aqui. Olha só. Isso aqui é onde ficou o carro estacionado. E o resto é lá pra baixo. E agora a gente vai subir. É bastante escada. Oi. Já subiu um tanto. Ó, a gente vai chegar lá. Espetacular, gente. Vou fazer um giro aqui. O pessoal tá subindo. Ai, chegando aqui, ó. Eu achei que era o pico dos picos, mas olha aí, ó. Já tem mais um pouco. Uma pessoa bem lá em cima, acabou de sair. Olha aí a estrutura do solo aqui em cima, toda furadinha, parecendo falésia. Gisele tá tirando foto ali. Esse tipo de solo eu só encontrei lá no Nordeste.
Olha lá, vou lá naquele ponto ali. Ali é o extremo do morro. Não é o extremo ainda, que tem mais um. Não de altura. É. Ó, cuidado onde anda aí. Não se empolga. Peraí. A sensação parece que estamos assistindo um filme, né? Aqueles filmes que mostram aquelas imagens estonteantes, que a gente não valoriza tanto quanto o fato de estar aqui pessoalmente. Meu Deus, esse lugar daria ótimos filmes. Queria eu gravar minhas músicas aqui. Que legal. Olha aí a altura, ó. Olha aí. Final da pedra. Olha aí, só para vocês terem noção das distâncias. Vamos subir ainda mais um pouco. Já tem mais um pouco para nos desafiar o corpo aqui nesse lugar. Complicado. Eu fico imaginando quando foi que se formaram essas montanhas. E olha que a nível mundial é fichinha, né? Não é aquelas, né? Aquelas montanhas, né? Fico imaginando Everest. Olha aqui, encontramos um banco refúgio. Uma gatinha? Não, a minha princesa, a minha rainha, meu tudo, meu amor. Olha ali, ó, quase tropiquei por conta dela aí. É muita beleza, né, amor? É muito, fiquei estonteado agora. Mas eu voltando a falar no que eu tava falando. Eu fico imaginando quando foi que essas coisas foram criadas. A Bíblia diz que quando veio o dilúvio, abriu-se os abismos. E as pedras e o abismo foi aberto e as águas cobriram até as mais altas montanhas. Interessante. Mas exatamente quando que aconteceu a revolução na Terra para que essas pedras se formassem? É realmente. É algo que eu gostaria de voltar no tempo, ter essa oportunidade de ver. Aqui é um morro. Marcos vai subir ali. Pra mais um degrau na vida. pra mostrar a dimensão um pouquinho. A cada passo que eu dou na vida. Só que aqui é devagar. É íngreme. E ainda tem lá em cima, ó, uma pedra. O mais alto do pico. Deixa eu mostrar aqui. Olha lá. Quer subir por ali? Agora, olha só, até rolou uma pedrinha ali. Essa é a chamada pedra furada. E o pessoal entra lá dentro, ó. No alto da montanha aqui. Vou ver se eu consigo me aproximar. Vamos lá, vamos tentar subir o mais rápido que puder. Porque o negócio é alto, cara. Minhas pernas já não dão mais conta como dava antigamente. Yes! Olha aí, ó. Alto da pedra furada. Vamos lá. Aí estamos chegando. O desafio é grande. A imagem que eu tava vendo lá de baixo. Olha que coisa fantástica. Oi, que aqui tá difícil. Oi, estamos aqui. Que show. Eu não vou fazer a peripécia de ir lá na pedra, não. Quer dizer, por aqui não deu, né? Pra mim, eu não consigo saber como é que sobe ali, não. O pessoal tá lá. É mais aqui assim. Aqui é a fila. E eu continuo. Saga de subir ainda mais. Vamos ver aqui. Olha, eu tô saindo daquela fenda ali, ó. Ó, tô saindo da fenda. Pegando um caminho. Observa a espinhadeira aí, ó. Zona de risco aqui, ó. Zona de risco. Mas vamos lá.
olhando pro chão. E a câmera filma o que tiver que filmar. Olha aí, vamos lá. Ainda bem que já tem uns caminhos preparados aqui. Olha só, fiz até uma coisa chata. Peguei o caminho mais difícil, mais perigoso. E acabei vindo por trás da fenda. E aqui tem fila. Olha só, tem fila de do pessoal esperando. Uhul! Agora eu acredito que a gente chega no topo. No pico do monte. Gisele já começou a subida. E eu quero ver se eu consigo. Porque agora cheguei, chegou até aqui. Se não der um abraço no céu, tá difícil. Vamos lá então. Nosso destino é lá, ué. Viu onde é que é? Aonde? Destino? Você viu mostrando? O pessoal tá ali agora. Ah, sim, lá na frente. Entendeu? Lá. Aqui, ó. Lá, ó. Diz ele que vai lá, mas eu não vou lá, não. Vai sim. Não vou. Você tá correndo risco agora. Cuidado, área de risco. E o Balardinho adora se arriscar. Não, não, não. O negócio é com cuidado, mas a gente não pode ser tão molenga, né? Olha pra frente. Ai, meu Deus. Um. Olha pra frente. Dois. Aqui a Gisele não quis ir. O pessoal tá ali embaixo, numa das estações. E eu vou mostrar bem próximo por onde eu fui, ó. Mas a Gisele tremeu nas barras. Olha, ó. É pedra sobre pedra. Olha só, o pessoal ali embaixo. Ainda tem mais três pedras. Vamos lá. O caminho é bem estreito, é só isso aí mesmo, ó. Não tem mais nada que isso. Nós estamos aqui, sei lá, 1000 metros acima, sei lá quanto. É muita altura. Vamos lá para a última pedra agora, olha aí. Cheguei, hein? A última pedra agora. Tô fazendo esse vídeo aqui na vertical, depois eu vou fazer na horizontal. Olha aí, aqui acabou o mundo. Acabou o mundo. Acabou o mundo aqui. Vamos ver o outro lado aqui. Sim, tá o despenhadeiro. Meu Deus do céu. A altura é algo fascinante no ser humano. A mesma imagem agora na vertical aqui, que pega um pouquinho mais de ângulo. No final da pedra, vamos voltar. Agora. Voltando por onde viemos. É meio rápido ali, acho que a câmera, né? Mas aqui é muito perigoso, olha só. Muito perigoso. Bem, enquanto isso, a gente vai voltando devagarzinho, tentando não pegar a parte que tem muita areia no chão. Lá vem o Marco, velho.
caiu descendo o morro da Vossa Avelina. Desceu tudo aquilo. Yeah!